Você sabe onde nós tá indo? E aí, mano, firmeza total. Então, galera, hoje tá sendo pra mim como se fosse o primeiro dia da viagem, né? Que é a hora que eu começo packing all my stuffs. A gente vai sair daqui de Dublin e vamos pra Bratislava. Vamos, pá, de avião. Vivinha rapidamente ali, ó. E aí, galera, firmeza total, mano, tudo certo? Então, chegamos aqui em Bratislava. E agora, começar a desbravar, né? Estamos aqui no num quarto de Airbnb. Aqui temos uma TV. Aqui, ó, nossa caminha. Temos, tipo, uma salinha. Aqui já temos uma cozinha. E aqui é o banheiro. A Vivian tá tomando banho ali, depois eu mostro pra lá. Hoje vamos dar um rolê num lugar que chama Urban Space. Quando eu chegar lá eu mostro um pouquinho do local. É tipo um local mais indie. Terminamos de comer esse lanchão muito foda e vamos explorar um pouquinho a cidade, mano. Descobrimos vários spots. RG. E ficamos ali curtindo. Depois a gente decidiu ver a cidade de um ponto de vista diferente. Olha lá o tower lá, ó. Já tô vendo aqui, ó. A gente foi pra uma torre, mano. Tentar ver a cidade lá de cima. Tá preparada, mano? Diz. Eita porra! E agora? Agora eu fiquei meio que tenso. E aí, amor?